Estamos indo agora para onde? Para fazer as fotos da gestação da nossa bebê, Sofia linda. Vocês que ainda não se inscreveram no meu canal, se inscrevam no meu canal. São vários vídeos sobre vários assuntos. Aperte o sininho para receber as notificações dos vídeos. Me acompanhe também nas redes sociais, no Face, no Instagram. Vamos ver como que vai ficar essas fotos chique. O tempo voa, eu já sou, e você nem descobriu. São dois e chega perto, mas eu ainda sou pequeno demais, viu? 3 meses e o tormento, esse teu sofrimento, eu também já posso sentir. Vê se aquieta o coração pra quando eu sair daqui. Talvez eu dê trabalho, uma vida de despesas, mas por favor me deixa ficar. E se por um acaso eu não tiver seus olhos, você ainda vai me amar. Eu sei que a ansiedade é quase uma inimiga, mas eu não quero ser confusão. Então, por favor, me deixa na sua vida, mas vê se aquieta o seu coração. 4 meses tempo, eu te imploro paciência. Eu vim do céu por causa do amor. No quinto faltam 4 e eu aposto que os presentes já estão vindo em rosa ou azul. E quando chega o 6º, todo mundo já vê que você não anda sozinha. No 7º eu já tenho lencinhos com meu nome. E quando a barriga for crescendo, você ainda vai ser linda e eu nem preciso te ver. Seca o choro e fica aqui comigo, que até assim tristinha, eu já sei que eu amo você. 8º mês aguenta, que eu já tô chegando. Só quero um jeito de te encontrar. No 9º vem a pressa, a dor, o choro, a gente. Desculpa você ter que sangrar. E por mais uns anos você vai fazer planos, pensando se eles servem pra mim. E eu vou te acordar bem de madrugada. Você vai me amar mesmo assim. O meu primeiro passo vai ser no seu abraço. Me segura quando eu cair. E no final do dia é só a tua voz que vai poder me fazer dormir. E quando a barriga for crescendo, você ainda vai ser linda. Eu nem preciso te ver. Seca o choro e fica aqui comigo, que até assim tristinha, eu já sei que eu amo você. Gente, e aí, vocês gostaram? Ficou top as fotos, né? Lindo, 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 lindo. Acabei de tirar as fotos, mas eu não podia deixar de falar da Karina. Não podia deixar de falar que ela que tirou as fotos aqui no estúdio e é muito chique. Se vocês gostaram das fotos lindas da Karina, dê um like aí, dê uma curtida aí.